vezes você pensa assim: oh meu Deus, quando é que essas lutas vão ter um fim? Mas eu lhe digo, não sofras mais, meu filho querido, sou tua paz, sou teu Senhor, quero te ajudar, abre tua boca, comece a clamar. Deus vai agir. Meu irmão, hoje mesmo você vai sair daqui.